Vamos falar de grana agora. A, a renda do assessor de investimentos oscila? Galera, entenda o seguinte, tá? Em média, em geral, a renda do assessor de investimentos não oscila tanto assim quanto parece, tá? Não, oscila, não não é algo absurdo de outro planeta quanto a renda do assessor de investimentos oscila. Ela oscila? Sim. Porém, ela oscila mais forte no começo, porque no começo, às vezes, a gente dá uma. Bola, uma porradinha ou outra, a gente faz uma captação mais forte ou outra e aquilo impacta muito no nosso rendimento. Porém, ao longo do tempo, o que vai acontecer é que lembra da bola de neve que eu sempre falo? A sua bola de neve ela vai ficando maior. Então você vai ter vários clientes que vão estar já dando uma receita recorrente para você. E essa receita recorrente, ela vai ser um meio que um piso para você, entendeu? Então vamos falar assim, é, olhando a minha própria receita, olhando a receita de outros profissionais, fazendo médias móveis, né? sabe o que é média móvel? É, a, a receita do assessor de investimentos, a gente nunca olha o mês anterior, por exemplo. Eu já vi muito assessor virar para mim, né? em mentorias, em contos, e ele falar assim para mim, por exemplo, é, eu falo, quanto você ganha? E aí ele fala assim, eu ganho 15 mil. Aí papo vai, papo vem, aí ele fala, ah, mas eu, eu sei lá, eu preciso ganhar, eu estou ganhando muito mal. Aí eu falo, pô, mas... 15 mil para o seu momento não tá ok ele falou mas 15 mil para ganhei mês passado mas nos outros meses eu ganhei 35 Opa pera aí então você não ganha 15 né a receita do assessor de investimentos ela deve ser calculada em médias móveis a gente vai pegando fazendo médias conforme o tempo os anos os meses os semestres vão passando e sempre calculando quanto o assessor ganha porque o ganho quem ganha comissionado, não tem um salário, não tem um. Ah, eu ganho tanto. Não, eu fiz tanto no último, no último trimestre, no último semestre, nos últimos 12 meses. Eu acho muito mais válido para a nossa profissão o jeito que o americano faz os ganhos dele do que o jeito que a gente faz. Aqui no Brasil a gente tem muito hábito de falar o mensal, né? A gente fala o mensal bruto até. Se você perguntar para um CLT, é, fala assim: ah, quanto você ganha? Como ele está na CLT, normalmente. Ele vai falar um salário fixo bruto que ele ganha mês a mês. Aí ele tem décimo terceiro, pode ter bônus tudo mais. O americano não, o americano ele fala salário do ano, né? Então, normalmente o americano, sei lá, ele fala assim, ah, quanto você faz? né? Em inglês, né? Ele fala, quanto você faz? Aí o cara fala, ah, 80 mil, 100 mil, 120 mil, 250 mil. Aí eles olham por ano. O assessor de investimentos tem que olhar também por ano, por 12 meses. Porque, por exemplo. Se eu, sei lá, se eu passo 10 mil esse mês, mas mês que vem eu faço 70 pau porque eu fechei uma estruturação financeira, pô, né, eu, claro, eu não vou falar que eu ganho 70, mas eu não vou falar que eu ganho 10. Eu tenho que calcular a minha média de receita e ter uma ideia do quanto eu fiz, não quanto eu faço. Porque o quanto eu fiz, às vezes eu fechei uma boleta e nunca mais eu vou fechar, ou que eu vou demorar mais dois anos para fechar uma dessa. Existem boletas assim. No ano passado eu estruturei um fundo imobiliário para um cliente, que foi uma porrada de uma boleta boa. Só que não é fácil estruturar um fundo imobiliário para um cliente. Eu não vou estruturar, vou tentar, mas eu não vou estruturar todo mês um fundo imobiliário para o cliente. Para um cliente. É dificilmente, assim, eu estou tentando fazer um por ano. Se fizer um por ano, eu já estou muito feliz. Tá? Então a gente não pode, eu não posso virar e falar, ah, eu faço tanto com base naquela boleta. A gente tem que ir lembrando o quanto a gente fez e buscando novos negócios. É mais ou menos assim a vida do assessor, é mais ou menos assim a vida do corretor imobiliário. Né? Às vezes o corretor imobiliário, eu tenho um amigão que é corretor imobiliário, às vezes ele vai lá e fecha um imóvel de 10 milhões, de 5 milhões, né? e ele ganha um percentual alto. Aí pá, ele comemora, vai lá, abre um vinho caro, né? Dá uma, faz um churrasquinho, só que não necessariamente ele vai fechar sempre essa, esse imóvel. Então, é assim, é assim para o advogado, que às vezes pega um caso grande e às vezes fica um caso um tempo depois é, sem pegar um caso. E aí, turma, obrigatório para assessor de investimentos? Tudo bem, não precisa ter no começo em D0, mas vocês que já estão um tempinho, eu estou vendo vários nomes aí que já são experientes no mercado, vocês precisam ter urgentemente, muitos não estão fazendo. Assessor de investimentos precisa ter reserva de emergência. Eu já trabalhei com vários assessores que não têm dinheiro investido cara não tem dinheiro investido. Anda de carro importado, viaja várias vezes por ano para fora do país, compra uma casona no condomínio da hora. Tudo muito legal, tudo muito legal. É, mas a, o assessor de investimentos, até para ter mais tranquilidade, ele precisa construir um patrimônio financeiro e até para investir, né? Para ter mais contato com o um mundo dos investimentos, para às vezes mostrar para um cliente ou outro como você faz as aplicações. Então. Isso é importante para os assessores, porque é uma profissão que o nosso ganho oscila. O Marcelo está falando: casa de ferreiro, espeto de pau. Pois é. Eu, eu, dos que eu conheço, tá? falando de amigos, conhecidos, assim, pessoas que acompanham, metade dos assessores não tem investimentos. Gastam muito né, com várias coisas, é, que eu particularmente não faço. meu objetivo é construir um patrimônio que eu quero para sempre trabalhar, né? mas é o que eu não precise trabalhar. Mas muito assessor vai lá e compra né, muita coisa. E aí tem gente que fala assim: não, mas é para, é às vezes é para impressionar o cliente, impressionar o prospect. Tipo, pô, vou comprar um áudio aqui porque eu vou chegar de áudio no prospect. Eu, eu entendo que até tem algum fundamento. Só que, particularmente acompanhando várias assessoras que fizeram isso, eu não vi um resultado a mais. Então eu não consigo inferir que muda tanto, tá? Até porque hoje em dia poucos prospects e clientes veem nosso carro, né? Eles não veem no nosso carro. É, a não ser que você fique postando, sei lá, poste no Instagram. Mas, enfim, é, você pode ter o carrão. Mas é importante ter uma boa reserva de emergência. Muitas as pessoas, às as vezes, gastam comprando sociedade no escritório. Eu já vi assessor que limpou a conta, vendeu apartamento, tudo para comprar sociedade no escritório. Eu sou a favor de você comprar, de você entrar na sociedade do escritório. Mas você precisa ter uma reserva você precisa ter um, uma coisa para te resguardar. não né? É inaceitável para mim o assessor ganhando tão bem e sem patrimônio, né? e ainda trabalhando com dinheiro. para mim é um absurdo, é o pior de tudo. Então, galera, guardem grana. Assessor de... Na, por quê? Porque a gente... Então, por exemplo, se você ganha de 7 a 13 mil por mês, né? normalmente a renda do assessor se trinta em 30%. Ou seja, se sua média é 10, você vai tirar de 7 a 13 mil no mês. E o que, que às vezes o assessor eu vejo fazendo? Ele tira de 7 a 13. Só que aí, como ele tirou 13 mês passado, ele passa a gastar 11. Só que a média dele não é 11, a média dele é 10. Então ele começa a se apertar. E aí ele começa a se apertar, isso é ruim por vários motivos. Vou te explicar o porquê que é ruim. Você começa a se apertar como assessor de investimentos, você começa a ficar exacerbadamente preocupado de perder um cliente tá? Você começa a aceitar qualquer tipo de cliente e qualquer desaforo de cliente. Turma, tem cliente, assim, esse negócio do cliente sempre tem razão, não vale para serviços, pode valer para vender na loja física. Nem sempre o cliente tem razão. Às vezes o cliente não tem razão. A gente tem que ouvir o cliente, a gente tem que respeitar, a gente tem que considerar muito do cliente, mas nem sempre o cliente tem razão. E mas se você Está preso a clientes porque você não tem uma reserva e se você perder um cliente, você não tem de onde tirar aquela grana do mês. Você acaba tomando decisões não ideais na sua assessoria. Eu já vi assessores que, por pressão financeira, não conseguem passar clientes para outro assessor. Tá, então, uma parte importante do meu crescimento foi quando eu, tinha, eu cheguei a bater quase 200 clientes, né? eu tinha 161 clientes e eu travei, aí eu precisei passar vários clientes. Para outro assessor, né? Eu fiz isso várias vezes na minha carreira, mas a primeira foi muito marcante, né? A primeira eu fui lá, passei mais de 10 milhões para outro assessor que, na época, para mim era bastante, tá? Era relativamente bastante. Passei mais de 10 milhões para um assessor começando para que eu ficasse mais livre, pudesse buscar novos clientes. Só que nisso meu net caiu e minha receita caiu um pouco, tipo, eu perdi alguns mil reais no mês. Só que eu tive um crescimento mais rápido. E por que que eu consegui fazer isso? Aliás, porque eu consegui fazer várias dos riscos que eu tomei, várias das coisas que foram importantes para o meu crescimento. Porque eu sempre guardei dinheiro, porque eu sempre fui poupador, porque eu sempre vivi com menos do que eu ganhei. Sempre, sempre, sempre. Para mim, faz muito tempo que eu não ajusto meu padrão de, de vida. Eu até subi meu padrão de vida um pouco porque a inflação foi alta, né? Nos últimos dois anos foi porrada, né? As coisas ficaram mais caras. Então, meio que eu gasto mais para manter. Mas eu estou segurando meu padrão de vida desde 2019. Eu não subi meu padrão de vida. Eu não aumentei o número de viagens, eu não fiz viagens mais casas, eu não troquei de carro, não fiz nada. Eu, eu Minha ideia é: eu vou aumentar meu padrão de vida quando eu tiver filho. Aí eu aumento meu padrão de vida. E aí a próxima step é quando eu. 100% viver de renda né? quando minha renda for tão alta que eu não precise, é que eu não precise mais dela, eu começo a aumentar o meu padrão de vida. Tá, essa é a minha estratégia essa é uma estratégia. Não precisa fazer exatamente igual a mim, mas tem uma reserva, tem uma tranquilidade, porque quem não tem essa tranquilidade não consegue ser autônomo. Não consegue ser autônomo. Vai entrar o, os altos e baixos que a gente tem a todo momento, vão afetar você psicologicamente de uma maneira tão forte, tão pesada, talvez você nunca mais se erga, que talvez você não, não volte. Ah, eu já vi isso acontecer com muita, muitos, muitos assessores. Assim, não, não que acabou com a carreira deles, vai, mas eu vejo muitos assessores sofrendo muito psicologicamente dependendo muito do mercado, dependendo muito de poucos clientes, isso não é bom para ninguém, isso não é bom para eles. De, às vezes muito com medo do escritório, de sair do escritório, né? Já vi ser surpreso no escritório, porque é, como ele vive no limite financeiro dele, ele fala assim, caramba, eu vou, eu vou trocar de escritório. Se eu ficar dois meses sem receber, eu não consigo, não tem reserva. É. Mesmo para comprar as sociedades, escritório não é, não é bom. Né? Eu vejo alguns assessores que vão lá, limpam a conta, vende imóvel, joga tudo para comprar a sociedade ali no escritório. Porque normalmente hoje em dia, sociedade no escritório é comprada, né? não é a ganhada. Então assim, tem que tomar cuidado, tem que tomar cuidado. Uma coisa é ganhar, ganhar normalmente é bom, nem sempre, mas normalmente é bom. Agora, quando você ganha, né? eu vejo as pessoas comemorando, que eles ganharam o direito de comprar a sociedade. Eu acho, muitas vezes é bom, mas tem que avaliar. E tem que tomar cuidado para não, também não ficar 200% preso ali. Né? Se não, você precisa sair ou não dá certo. Você se desentende com o escritório. Os caras derrubam o seu repasse, já vi isso. Os caras vão lá, muda uma regra. Oh, o repasse de todo mundo era 40%, agora é 30%. O que você faz? Você não tem um tostão guardado, todo o seu dinheiro está na sociedade do escritório, errou. Já vi muita, muita gente nessa situação. Não estou falando para não fazer. Estou falando para ter responsabilidade, porque vocês são autônomos. Vocês não, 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 não são CLT, vocês não têm, sei lá, não é juiz, né? não é juiz que ganha um salário alto, fixo todo dia. Então eu acho que isso faz muita diferença, entendeu? Eu penso assim, se eu fosse um juiz que eu ganhasse o que eu ganho, só que garantido, eu falo sempre isso para minha esposa, eu falo, ó, se fosse garantido, do tipo, faça sol, faça chuva, se eu pegar dengue, se eu sofrer um acidente, eu vou ganhar aquele valorzão lá, né? com 60 dias de férias no mês, cara, eu gastaria muito, aí eu não estaria nem, nem aí, mas como a gente tem essa, é, essa oscilação, a gente tem que ter um pouco mais de responsabilidade. Seguro de vida, tá faz tempo que eu tenho. Tem que ter. Vocês vendem seguro de vida, tem que ter seguro de vida, principalmente contra. Ah, esqueci o termo agora. Pô, como é? Me ajudem aí, vai. Um monte de gente vai lembrar. Aquele seguro de vida que, que te cobre se você não consegue trabalhar. Me deu um branco. Eu tenho ele, né? e outro também. Então, assim, tem que ter seguro de vida, tem que ter é, reservas. Tem que ter uh, meios de se sustentar para aquele mês, para aquele momento que às vezes, pô às vezes seu escritório troca de corretora, né? Já vi isso acontecer, o escritório troca de corretora, você fica às vezes três, quatro meses sem, sem receber nada. tá preparado para isso? Tem que ter. Invalidez, obrigado. Seguro de vida contra invalidez, o assessor tem que ter, gente. Tem como. Faz parte, tá no curso da assessoria.